Miauski. Miauski. Com um mês, eles vão abrir o olho deles. E vamos descobrir quais são as reais cores dos olhos, se é verde ou azul. Pessoal, qual pode ser o nome deles? Esse aqui já é Miauski. E desses três? O nome do preto é Trovão. Oi, Nina. Oi, Trovão. Olha, pessoal, tá bom da minha mão.